Círculo Ártico, 1820. Chegaram aqui. O que eles estão fazendo? Estão tentando se matar. Ele vai matá-lo. Vai matá-lo, sim. Prepare-se para atirar. Atire! O que estão esperando? Tarde demais, senhor. Não posso dar nada. Vamos! Por aqui! Ele está morto? Ainda está vivo. Traga uma vaca para cá! Quem é você? Qual é o seu nome? Eu sou o Dr. Victor Frankenstein. Frankenstein,